Aí, pessoal, eu vim aqui para te ensinar a fazer massa de pastel. É isso aí, pessoal. Você que tem interesse em fazer massa de pastel, eu vim aqui para te ensinar, tá bom? Aqui um maquinão, macieira, cilindro e banca. Vim aqui para te ensinar a fazer massa de pastel. É isso aí, gente. Obrigado.